E olha só, o apresentador do Alerta Nacional esteve nessa quinta-feira na sede da Rede TV em Osasco. O Siqueira Júnior renovou o contrato aí por mais 7 anos. Ele chegou bem do jeitinho Siqueira de ser, brincalhão e esbanjando simpatia. Pega o isqueiro. Siqueira Júnior conversou com a equipe do Alerta Nacional em São Paulo, tirou fotos e mandou recado para os fãs. Fiquei muito feliz que a senhora abandonou a novela, porque a novela só tem... É verdade. Aqui não, é cultura, é educação, né? Esse programa nosso é muito... É só mensagem de paz e amor, né? O apresentador conheceu as instalações da Rede TV e, como não poderia ser diferente, não passou despercebido. Ele fez rir e também se divertiu. Até o Tricotando, que estava ao vivo, parou para receber Siqueira. Não, não. Tem visita ilustre, Olha Brasil. Só quem está chegando aqui. Gostei do look, hein? Gostei da roupa. Você. É você mesmo. É você mesmo. Com 40 anos de profissão, Siqueira Júnior estreou em rede nacional em janeiro deste ano pela Rede TV. Ele já era conhecido no Amazonas, onde é líder de audiência no horário nobre. Mas pela Rede TV se tornou sucesso em todo o país. Eu nunca imaginei. E aquele glamour de ir para a nacional já tinha 54 anos. Chega uma hora que você faz, você esfria. Você começa a pensar em quem neto. Em construir alguma coisa, patrimônio para deixar para os netos, para os filhos, você pensa totalmente diferente. Na Rede TV, o pernambucano encontrou liberdade para levar a mensagem que o brasileiro quer ouvir de um jeito único. A gente ter uma pessoa com as características dele e ele não ter a liberdade de fazer as brincadeiras que ele faz e falar sério quando ele fala sério, a gente estaria descaracterizando o apresentador. Então, uma das coisas principais do nosso contrato realmente é a liberdade, essa liberdade de expressão. O Alerta Nacional faz jornalismo com bom humor, uma mistura que conquistou o público. A partir do momento que ele veio para o Nacional, eu tinha certeza que ia ser um sucesso. Mas assim, esse sucesso chegou de uma maneira muito rápida. Isso graças ao poder de comunicação que ele tem, porque ele faz um jornalismo com irreverência, que é muito difícil achar um comunicador hoje no Brasil, quem sabe até no mundo, que consiga passar informação com qualidade, com opinião e também ser irreverente ao mesmo tempo. O Alerta Nacional é gerado de Manaus, em parceria com a TV A Crítica. Pela primeira vez, um programa gerado de uma praça, sendo distribuído com a competência, né, da Rede TV para todo o Brasil. Para a gente é um enorme orgulho, a gente está muito feliz. Foi um primeiro, nós estamos dando esses primeiros passos, mas a gente, na certeza que a gente vai muito longe. Generoso, Siqueira divide o sucesso com a equipe. Eu sempre tive um gancho. Eu sozinho não consigo fazer aquele programa, não. Não tem como. Eu sempre tenho que ter alguém pro meu lado. Sempre. Vem cá. E o cara começava a fazer fama também, que isso é que é o bacana. Gostaria de saber como que é o Siqueira em casa, o Siqueira fora do ar. Ele é exatamente aquilo ali, só que um pouco mais. Às vezes até, meu filho, pare um pouquinho, seja um pouco mais calmo, mas ele não consegue. Deus é bom! Acabou-se!